Pode começar? Pode! Oh, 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 no. No. Oh, no. Oh, oh. Oh, já comecei, estou gemendo. Oh, não. Oh. Mina, isso é um ensaio de parto, mina. Tanto escândalo pra dar as trevas. Mas a doutora pediu pra que eu fosse o mais realista possível. Vocês estão cá vendo um filme com parto? Tudo bem, queridinha. Mas aqui é a vida real. Ou melhor, a morte real. Não brinco mais. Mina de Montmartre! Quem está brincando aqui? A hora do parto é um momento seríssimo pra uma vampira estéril. Isso aqui era apenas uma brincadeira pra desanuviar o ambiente. Amélie, meu estetoscópio, please. Ah, yes! Se fosse mesmo na hora do parto, Pandorinha já tinha nascido. É verdade, mamãezinha. Senta, Mina. Pandorinha, fica quietinha aí, senão a titia não vai poder ouvir o seu coraçãozinho, hein? Muito bem, perfeito! O coraçãozinho dela está ótimo! Ai, a saúde está perfeita. E eu? O que, que eu faço? Enquanto Pandorinha não nascer, eu sou a figura principal desta cena. Ai, nossa, a madame é muito autocentrada. Nem nessas horas quer sair dos holofotes. Quem pode, pode, sua vampara invejosa. Quer ter uma cria? Quer? Pede para aquele incompetente do Bartozinho. Meninas, isso não é hora de briguinhas. Ai, ai, ai. Mina... Vamos respirar, morceguinho, conforme eu te ensinei. Anda, vamos lá. Morceguinho, hein? Ó. Escuta essa coisa lá. Olha aí, bonitinha. Pandorinha está ótima. Nesse momento de perigo, em que as forças do mal ameaçam nossas vidas, entrando nas nossas casas, andando pelas nossas ruas, eu vos imploro, Senhor, proteção e ajuda. Iluminai a minha mente para que eu possa resolver de uma maneira... Mas é claro, como é que eu não pensei nisso antes? Minha amiga, que nunca mentiu pra mim. Eu sei que o senhor não aprova esses meios, senhor. Mas no meu aperto, o senhor vai entender. Vamos lá. O que vamos perguntar? O Galileu disse que tem uma pessoa positiva que foi mandada para nos ajudar. Mas o que Galileu fala não se escreve. Quem sabe? Vamos lá. Revela-me minha bola de cristal. A face do ser do bem que foi enviado para salvar Maramures. O Senhor esteja contigo, Dona Zoroastra.